Vamos lá. Aí estou eu. É um ambiente, cara. Oi. Fui no lado errado, hein? Oi. Oi. Mas como? Como é que eu vou passar isto? Oi. Ó, soube. Estes gajos são malucos, meu. Estes gajos são malucos, homem. Meu. Não, espera aí. Já sei. Eu já sei como é. Pois é isso. O gajo domina. O gajo domina. Espera aí, não há nada para aqui, não. Oi, Jesus, cara, ambiente muito bom.
É um ambiente mesmo muito bizarro, meu. Mesmo muito bizarro. Não há nada aqui? Não, não parece? What? Take it all. How will I feed my family? That's not my problem. I have friends to entertain. Filha da mãe da gaja. Okay. All right. Será que eles estavam possuídos? Greed. Isto é os pecados. For the crime of greed do these souls suffer. Those clerks, a squint of mind, made no measured spending in life. And by contrast, in these popes and cardinals, greed practiced its excess. Vamos só dar aqui uma volta. Parece Silent Hill. Aquela cena de Silent Hill do último boss. Descent into greed. I only left the city walls to seek water for my sacred rites.
Estava a direi, sabes? Mas eu não estou a ver como é que eu hei de fazer isto. Skulna Utigui disse que eu tinha aí uma casa de frias. Pois tinhas, tu tinhas. Ok, peraí. Já vi que tem que ser assim. Porra, não deixa-me subir, porquê? Ai, quase! My father is the guard of Rome's outer gate. I know. Não dá, meu. Bah. Não estou a ver como é que é de subir ali. Depois de estar ali em cima, peraí. Se eu salto para cá, depois não consigo saltar para lá. Vamos ver? Pois. Qual é o elevador do outro lado? Onde? Que tens elevador? Não tens elevador nenhum.
difícil. Isto é super difícil, mano. Tirou-me uma vida do caralho estes gajos. Exatamente. Estes gajos, estes são mais chatos, os que saltam, tenho que matá-los primeiro. Not bad.
The fuck? Okay. Certo, e agora como é que eu vou lá para cima? Ei! Não percebi. A sério, meu. Devo ter que puxar e depois saltar. Saltar para aqui, para esta parede. Eu não estou a perceber. Porra, não estou a perceber. Outra vez. Então eu venho aqui. Agora puxo esta para abrir ali em cima. É, não consigo subir. E agora carrego nesta e vou outra vez para lá. Já percebi. Boa, obrigado. Boa, Su, obrigadinho. Assim, ainda bem que tenho o sub aqui, meu, a ajudar-me. Não, estava lixadinho da vida. What the fuck? Ui!
Bem. Cara, sei agora como é que eu vou saltar, meu. Altamente isto, foi o que é que anda jogo? Deixa-me lá ver, espera aí. Olha, isto é bom. Isto realmente é muito bom. Custa-me 2.500. Mas eu não tenho muito, só tenho 1.500, não é? Quanto é que eu tenho? Tenho 4.000. Não, não tenho nada com 4.000. Caralho, tenho 8.886. Ok. Fixe. Assim, tudo é fixe, mas... Yeah, é o bloco e estas cenas faz mais ataques. Eu percebo isto. Este é capaz de me dar mais jeito. Yeah. Eu vou usar este. Sacred Quake. Olha que fixe. Uou! Altamente este. Deixa-me experimentar. Perceber é só queria entender é o que é que eu tenho que fazer.
Não estou a perceber nada. Sentido? Oh, vocês estão a ver o que é que eu tenho que fazer? Que eu não estou a perceber. Estou a perceber. Mas a próxima plataforma não está visível. Vais ver? Ai, está aqui! Olha, não tinha visto! Tens razão, estava escuro! E aí, não estava a ver, meu! Oh. Tens razão, ó, sub, eu estou a dormir, meu! Mas estou a dormir, açúcar. Dá-me um desconto. Se é um gajo correr comigo. Não relames comigo. You want me to hear your petition? It will be expensive. Tu és mesmo um gajo com uma grande visão. Oi, peraí. E ali, não dá para eu ir? Tem que dar. Tem lá uma plataforma. Não, mas não dá. Tem lá uma plataforma, mas tem que saltar por cima. Não dá daqui. Ah, FDP, meu, FDP de jogo. Oi? É assim? Tem que saltar por aqui por cima. Fuder.
a roubar inocentes. Se agora saltei mal. You want me to hear your petition? It will be expensive. Don't punish me! Disgraceful phantom! Não há crise, não há crise. Ali umas pernas. Pois é. Eu percebi essa boca. Opa, não tenho sorte nenhuma. Sabia. Sim.
merda, meu. Tudo limpo. Possessions that make so short a life. Estás a ficar um. Um poeta do carago. Subindo, ainda tenho que descobrir como é que eu evito alguns breaks deste jogo, porque às vezes o jogo crasha-me, mas eu vou ler aí a sério. Thank you.
negócio, meu, a sério. Ó, e é sério, meu. Eu não consigo, meu. Eu não consigo desviar-me dele. Sim, bom. Não é normal se tiveres as coisas a funcionar bem. Sabes? Não é... Como é que é de explicar? Para ver se entendes as coisas. É tipo... Já falo contigo, deixa-me sair daqui desta situação. Merda, meu! Meu, a sério, meu. Sério, isto é complicadíssimo, gente. E eu estou-me a levantar e estou a levar. Sério. Isto é impossível. Fogo, é muito difícil, meu. Muito difícil, meu.
É que já me tirou. Eu mesmo que queira esquivar-me, não consigo, meu. Esse mata o teu amigo. Também dás-me. Dás-me. Ajudas-me imenso. Foda-se, para, meu! Não dá para fazer bloco. E agora vem estas. Está espetacular, atenção. Nice. Grande pormenor. Sério? Merda! Porque estes gajos a voar são chatos, meu. Eu tenho que os matar. Mas eu vou ver o que é que consigo fazer.
espetacular isto, gente. Mesmo muito bom. Oi. Muito bom. Not Pruvius, the god of wealth, hinder your passage. Whatever power the accursed wolf may have. Ora, muito bem. Estes dois eu acho que vou adquirir. Uou! Enquanto bloco. Tenho que começar a usar estas cenas. Deixa-me só vir aqui. Oh? Eu esqueço-me sempre do counter. Não. Deixa-me ativar isto. Não. Thank you.
uma má altura para começar a... Foda-se, com tanto espaço. E é sério, meu. Vacas, meu! Tenho que pôr o grande ali à beira daquele lado, certo? Destrói. Então tem que ser este que eu destruí.
Aí era isto. Soltamente. Nope, não é nada. Transfers vain goods from one blood to another. Aqui é difícil, meu.
até mesmo OP este jogo, mano. Ok, temos caminho por aí, deixa-me só ver se tem aqui alguma coisa. Nope, acho que está a funcionar tudo bem. Ah, não posso saltar e ir para lá, para o lado. Tenho que saltar, tenho que fazer e saltar logo. Since captured. Not bad, not bad. Glory be to God. Amen. Amen. Bem, vamos lá. Good luck. Deve ser boss, certeza. Não?
apartamento. Ok, peraí. Não é assim. Eu tenho que ir para ali para cima, ok. Subir, ok, tenho que saltar para aquele lado, já percebi. Filha da mãe, até logo, subo, até logo, já percebi. Está difícil, meu. O spot para eu prender é aqui. Portanto, eu quando me passo aqui estas riscas, eu posso mandá-lo para lá para baixo, certo?
apartamento, alto pormenor, meu. Grande pormenor mesmo. I think I am too much the same man as my father. Then turn back, coward! Beatrice does not deserve this. I will not go back without her. Then we'll find out who's the better man. What the fuck? Espetáculo, meu. You'll marry the devil first!
Out of my sight! My mother! My blood is on fire! Operate me! All this! All weapon! I'll cut you down! Even if that's this is my disappointing me! You never keep me! Fora, meu, que difícil! I'll cut you down! This is real power! Are you mad enough for this? Merda, meu. Ah, difícil, meu. Tão fixe, meu. Tão fixe. Que da voz. Anda lá. Anda lá, cão. What a disappointment you are! I hope you're damned forever!
blood is on your hands! Are you mad enough for this? I hope you're damned forever! Offer at me! Come on! Feel this! I'll cut you down! I should have taken you, Beatrice, for myself! I'd be alive, but by you! Out of my sight! Even in death, I'm stunned! All this for a woman! This is my disappointment! Are you mad enough for this? This is real power! Amiel! You'll never take me! Ah, meu, a sério. Que difícil, meu, que difícil. Mas é top. What a disappointment you are! You're half a man! I'd be alive, but by you! Eu não sei o que é que hei de fazer ali quando ele faz aquilo. Ok, tenho que saltar. Out
foi. Eu não saio daqui. Eu não saio daqui, meu. Ah, que filha da portuguesa, meu. Que doei. Ah, que ela tira-me cenas, meu. Ah, eu vou passar, cabrão. Eu vou-te passar. Saiu o chão, meu, que filho da mãe. Quando ele vai ao chão. I should have taken Beatrice for myself! Upper like me! Wait! I'll cut you! Are you mad enough for this? Say that little one. Get up, boy. You'll never take me. Feel bad. Out of my sight. Nothing! All this for a woman! I'll cut you down! Sins of the brother! You'll never que grandíssimo filho da mãe, meu, que hardcore.
Não, eu não quero um lá, eu quero passar aqui. Chão, meu. Oh, eu tenho que passar isto, meu. Este jogo está brutal. Outra vez não, meu. Ai, o carago, pá. Foi, Larry, fogo. I'll cut you down!
buem, meu. Desculpa, Larry, mas... I'm not responsible for the man you are. And I will not be damned like you. Yes. Cinza Fada, Presidente da Mágica, Sinto Modify, ok. Ah, está em baixo, está fixe. Old L1, yeah, eu sei. Vou já experimentar. Yeah! Oh, Larry, pois é, e é mais tarde do que aqui, eu já almocei. É verdade, eu já almocei. Bem... As boas, aí é 13. Aqui são 14 da tarde. Yeah, aqui são 14 da tarde.